dia hoje para essa turminha começou logo cedo. E olha lá eles, todos atentos. Desânimo aqui, não tem espaço. Ao todo, 50 alunos do 5º ao 7º ano do Ensino Fundamental da Escola Municipal Percival Xavier Ribeiro participaram da 7ª edição do projeto Escola no Legislativo, que tem como principal objetivo proporcionar a eles conhecimento sobre cidadania e o real papel do poder legislativo. E é claro, também um pouco da nossa história. Eu creio que vai ficar na memória deles, porque foi um passeio muito, muito legal, foi excelente. E eles puderam ter a oportunidade de conhecer um pouco mais da história de Goiás e também conhecer a nossa política. Kevin se mostrou encantado com tudo o que viu aqui hoje e elegeu o lugar que mais gostou. Apoiado, mocinho? Foi o plenário, que é aqui que vão decidir o futuro do nosso estado que eu tanto amo. TV Assembleia. Informação com credibilidade.